It's a joy to be in this conference. É uma alegria para estar nessa conferência. The house of Zadok. Na casa de Zadok. I have never heard a theme like this. Eu nunca escutei tema como esse. It's prophetic. É tema profético. It summarizes the scripture. Ele resume a escritura. Our function, our responsibility and our purpose. A nossa função, nossa responsabilidade, o nosso propósito. It is a very deep theme. É tema muito profundo. And I pray that you will just not see the theme as one of those things, but you receive the theme as a prophetic instruction from God. Eu oro para que você receba esse tema não apenas como tema, mas receba como uma palavra profética de Deus para sua vida. It is an instruction from God. É uma instrução de Deus. I say it's an instruction from God. Eu falei é uma instrução de Deus. It's an instruction from God. É uma instrução de Deus. Well, tonight I will be opening the Bible from the book of John, chapter 7. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia no livro de João, capítulo 7. I am handling the subject. Eu quero falar sobre o assunto. Knowledge you have never learned. O conhecimento que você nunca aprendeu. Knowledge you have never learned. O conhecimento que você nunca aprende. The kingdom of God is the kingdom of God. O reino de Deus é o reino de Deus. It is God's kingdom. É o reino de Deus. It means that isso significa que everything about the kingdom must be about God. Tudo no reino então precisa ser sobre Deus. It is from God, it's about God, it's for God, it's in God, it's through God. É para Deus, é através de Deus, é para ele e através dele. So also are the results, they must be of the God kind. Então os resultados precisam ser resultados parecidos com os resultados de Deus. Say hallelujah. Diga aleluia. Lift up your right hand. Levanta a sua mão direita. Come Holy Spirit. Venha Espírito Santo. Descend like the cloud of glory. Venha sobre nós como a nuvem de glória. Your presence makes this place holy. Que a sua presença faça esse lugar santo. Let the will of God be done. Que a vontade do Senhor seja feita. Let the angels prepared for tonight be loosed. Que os anjos preparados para hoje à noite sejam liberados. Let the fire of God fall. Que o fogo de Deus venha. Let there be miracles and transformations. Que existam milagres e transformações. Let your love descend. Que o seu amor venha. And let your people be elevated. E que o seu povo seja erguido. Thank you for Brazil. Obrigado pelo Brasil. For the transformations. Pela transformação. Amen. Amém. Well, so this conference has been for 3 days. Essa conferência tem sido por 3 dias. But in God, mas em Deus, all these 3 days have been a moment of time. Para Deus, esses 3 dias é como fosse só momento. A conference is a moment in time. A conferência é momento no tempo. When heaven descends and downloads into his people. Quando o céu vem e ele derrama. And anytime there's a conference, cada vez tem uma conferência, you know God has something to say. Ele sabemos que Deus tem algo a falar. Especially in the house of God. Especialmente na casa de Deus. I pray this day that you will begin to understand. Eu oro para que você comece a entender. That a conference is not just supposed to be a gathering of leaders, but that God descends among his people. Eu oro para que você entenda que uma conferência não é somente os líderes estarem juntos, mas é quando Deus vem sobre eles. Our leadership is irrelevant without God. Os líderes são relevantes sem a presença de Deus. God is a leader. Deus, ele é líder. And he is the originator of leadership. Ele é o que originou a liderança. In the beginning, God. No começo, Deus. He was in the beginning. Before the beginning came, he was God. Ele estava no começo, antes do começo ele já era Deus. A leader is the one who leads. E o líder é aquele que lidera. A leader is the one everybody else follows. O líder é aquele que os demais seguem a ele. So God said, então Deus falou, let there be light. Que exista luz. Light came out of God. E a luz veio de Deus. And the Bible says on the second day, e a Bíblia fala no segundo dia, God made the firmaments. Que Deus criou os firmamentos. On the third day, e no terceiro dia, God made seed. Deus criou a semente. On the fourth day, e no quarto dia, God made time. Deus criou o tempo. On the fifth day, e no quinto dia, God filled the skies with the birds and the waters with fishes and the land with animals. Deus criou nos céus as aves, nas águas os peixes e criou os animais. On the sixth day, E no sexto dia, God made man. Deus criou o homem. On the seventh day, no sétimo dia, God rested. Deus descansou. Everything was completed. Tudo estava completo. By a leader. Mais líder. He is called God. Ele foi tudo completo por líder chamado Deus. He leads, ele lidera, and all creation follows him. E toda a criação seguiu a ele. I pray this day that as you tap into the leadership anointing of God, may all creation follow you. Eu oro para que nesse dia você receba dessa unção de liderança de Deus e toda a criação siga você. The same spirit that is in God has been put in you. O mesmo que estava em Deus vai estar colocado em você. As God makes things happen, you make things happen. Quando a mesma maneira que Deus faz as coisas acontecer, você fará as coisas acontecer. I pray you leave this conference making things happen in the name of the Lord. Eu oro para que você faça as coisas acontecer quando você sair dessa conferência as coisas aconteçam como com Deus acontecia. The world is waiting for those who will lead in God, lead through God, lead for God, lead by God, and move in the spirit of God. O mundo está aguardando você possa liderar com Deus, para Deus e através de Deus, no Espírito de Deus. Say hallelujah. Diga aleluia. Prophetically, I feel Brazil is in a transition. Profeticamente, eu percebo que o Brasil está numa transição. What you see naturally really is what has happened already in the spiritual realm. O que você está vendo natural já aconteceu no mundo espiritual. In the spiritual realm there is a shift already. There has been a shift in the spiritual realm. No mundo espiritual já existe uma mudança. We are about to see a new move in Brazil. Nós estamos prestes a ver novo mover no Brasil. We are about to see a new Brazil. Nós estamos prestes a ver novo Brasil. We are about to see a new church voice in Brazil. Nós estamos perto para ver uma nova voz da igreja do Brasil. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. It's time for the leaders of the church to lead the nation. É tempo para os líderes da igreja liderar a nação. Now is the hour, now is the time, now is the season, and now is the time of purpose. Essa é a hora, esse é o tempo, esta é a estação, esse é o momento de propósitos. Say amen. Diga amém. I am calling the businessmen here to begin to lead the business world of Brazil. Eu estou chamando e declarando aqui para os empresários liderar o mundo dos negócios no Brasil. I am calling the politicians here to begin to lead the politics of Brazil. Eu declaro que os políticos aqui liderem o mundo político no Brasil. The architects, the farmers, the husbands, the wives, it's time to move to your position to lead Brazil. Os arquitetos, os fazendeiros, os esposos, esposas, é o tempo de vocês liderarem o Brasil. Brazil is ready to follow any leader in whom they can see God. E o Brasil está pronto e seguirá qual líder eles possam ver Deus naquele líder. As you lead in God, you reveal God. As you lead through God, you expose God to the eyes of those who don't know him. Quando você lidera com Deus, ou se lidera através de Deus, eles verão Deus e você vai mostrar Deus para os demais. I see a shift. I see a shift. Eu vejo uma mudança. Eu vejo uma mudança. Eu vejo uma mudança. The last shall become the first. O último será o primeiro. The Christian businessmen are about to begin to lead. The Christian world is about to begin to lead. O mundo, os cristãos estão próximos a liderar, entrar no nível de liderança. The Christian contractors are about to begin to lead. Building contractors. Os construtores estão próximos a se tornar os líderes em toda a área de construção. I feel in my spirit that there is someone out there. You are a building contractor. Tem uma pessoa aqui nessa região, aqui nessa parte da igreja, que ele é um construtor. E eu é um construtor. O que é um construtor? Um construtor. Say amen. Diga amém. And God is about to lift you up and give you a position that will shake the construction community of Brazil. Deus tem vai levantar você e você estará numa posição e você vai fazer com que seja abalado o mundo da construção em todo o Brasil. Receive your portion in the name of Jesus. Receba a sua porção no nome de Jesus. In John chapter 7 verse 1. Em João capítulo 7 versículo 1. After these things Jesus walked in Galilee, for he would not walk in Jewry, because that the Jews sought to kill him. Depois disso, Jesus percorreu a Galileia, mantendo-se deliberadamente longe da Judeia, porque ali os judeus procuravam tirar-lhe a vida. Now the Jews' Feast of Tabernacles was at hand. Mas os que se aproximavam aproximar-se à festa judaica das cabanas. His brethren therefore said unto him, Depart thence, and go into Judea, that thy disciples also may see the works that thou doest. Os irmãos de Jesus lhe disseram, você deve sair daqui e ir para a Judeia, para que os seus discípulos possam ver as obras que você faz. For there is no man that does anything that in secret, and he himself seeks to be known openly. If thou do these things, show thyself to the world, for neither did his brethren believe in him. Ninguém que deseja ser reconhecido publicamente age em secreto, visto que você está fazendo essas coisas, mostre-se ao mundo. Verse 6 to 8. Versículo 6 ao 7. Jesus said unto them, My time is not yet come, but your time is always ready. The world cannot hate you, but me it hates, because I testify of it that the works thereof are evil. Go ye up unto the feast. I go not yet to the feast, for my time is not yet come. Versículo 5 dizia, pois nem os seus irmãos criam nele. O 6 fala, então Jesus lhes disse, para mim ainda não chegou o tempo certo, para vocês qualquer tempo é tempo. O mundo não pode odiá-los, mas a mim odeia, porque dou testemunho de que ele faz o mal. Okay. So Jesus was going to the Feast of Tabernacles. Então Jesus estava indo na festa dos tabernáculos. It was a feast that was a big gathering. Era uma festa que acontecia. A big gathering. Era uma grande multidão se reunia. And everybody would have to be there that meant anything in Israel. E todas as pessoas que chegavam lá tinham um significado para Israel. His brethren said, os seus irmãos falaram para ele, all that you do, tudo aquilo que você faz, for all the signs and the miracles, todos os sinais e milagres, for the leader that you are, o líder que você é, go and show yourself to everybody. Vai e se mostre para todo mundo quem você é. But he said, mas ele falou, no, não, não. It's time for the feast. É o tempo da festa. But it's not my time yet. Não é o meu tempo ainda. A very important lesson. É uma lição muito importante. Every leader must understand timing. Todo líder precisa entender tempo. In business, it is said, timing is everything. Nos mundos dos negócios, tempo é muito importante. You can have money, you can have understanding, but if you miss your timing, you will miss your profit. Você pode ter dinheiro, você pode ter entendimento, mas se você perder a tua oportunidade, você perdeu tudo. The Bible says that under the heavens there is a season for everything. A Bíblia fala debaixo dos céus existe estação para todos os existe um tempo para todas as coisas. But a time for every purpose. Existe um tempo para todas as coisas, estações para todas as coisas. I pray this day that you will become sensitive to divine timing. Eu oro para que você seja sensível para o tempo divino. Sensitive to divine timing. Sensível para o tempo divino. I said sensitive to divine timing. Eu falei sensível para o tempo divino. Receive the anointing. Receba a sua unção. To be sensitive to divine timing. Para a sensibilidade para o tempo divino. Jesus said, Jesus falou, my time hasn't come yet. O meu tempo ainda não chegou. It's your time. Esse é o teu tempo. You can go. Vocês podem ir. Because I am on a different mission. Porque eu estou numa missão diferente. They are looking for me. Eles estão procurando a mim. I know. Eu sei. Because I am dealing with them. Porque eu estou lidando com eles. The Bible says, a Bíblia diz, when they went, quando eles foram, he stayed back. Ele ficou para trás. And at the right time, e no tempo certo, in the middle of the feast, no meio da festa, he went very secretly. Jesus chegou muito secretamente. And suddenly appeared. E de repente apareceu in the temple. No templo. Let's read on. Vamos ler. Verse 14. Versículo 14. Now about the midst of the feast, Jesus went up into the temple and taught. And the feast, the Jews marveled, saying, How knows this man letters, having never learned? Quando a festa estava na metade, Jesus subiu ao templo e começou a ensinar. Os judeus ficaram admirados e perguntaram: como foi que esse homem adquiriu tanta instrução sem ter estudado? How knows this man letters having never learned? Como esse homem conhece coisas que ele nunca estudou? How knows this man letters having never learned? Como que ele aprendeu coisas, como ele sabe coisas que ele nunca estudou? How old was Jesus? How old was he? Qual era a idade de Jesus? He was around 30, 31 years old. Ele era mais ou menos 30, 31 anos de idade nessa época. And this was a 31-year-old young man. Ele era um jovem homem, um jovem de 31 anos. Speaking in the temple. Falando no templo. And there were 80-year-olds, rabbis, 70-year-old men of experience, his grandfather's kind, and they were listening to a 31-year-old preach. And they said, how come he knows all these things having never learned? Existia ali muitos rabinos, muitos homens anciões, pessoas de 70 anos de idade, pessoas que tinham estudado, anciões de muita experiência, e todos estavam ouvindo esse homem jovem, Jesus, falando para eles. It tells me there are two types of knowledge. Existe dois tipos de coisas. The knowledge which you get because you have studied. Existe dois tipos de conhecimento, o conhecimento que você estuda. And the knowledge which you receive because you did not study. E o conhecimento que você recebe sem ter estudado. I have realized that what we study, eu entendo que aquilo que nós estudamos, is what we know. É aquilo que nós sabemos. And because we don't study everything, e porque nós não estudamos todas as coisas, we don't know everything, nós não sabemos todas as coisas. So the world of knowledge through studies is a world of limitation. Então o poço de conhecimento através do estudo é um poço limitado. You are a medical doctor, and you have specialized in pediatrics. That is what you have studied, and that's what you know. Se você é um doutor, um médico, e você estudou em pediatria, você é o limite de conhecimento ali naquilo que você estudou. You don't know agriculture because you did not study agriculture. Você não sabe agricultura porque você não estudou agricultura. But the Bible says, mas a Bíblia fala, they were amazed, e estavam maravilhados, that Jesus was revealing knowledge which he never studied. Que Jesus estava revelando conhecimento que ele nunca estudou. Receive this anointing. Receba essa unção. I say, receive this anointing. Receba essa unção. I say, receive this anointing. Receba essa unção. Because I have realized, porque eu compreendo, that the real breakthroughs, que o rompimento, the rompimento, the real breakthroughs, o rompimento real, are in the things you have not studied. Estão nas coisas que você não estudou. I have realized, eu compreendo, that what I know, que aquilo que eu sei, is what has brought me here. É aquilo que me trouxe até aqui. But I know I need a breakthrough. Mas eu sei que eu preciso romper. And the breakthrough obviously is needed because I haven't studied it. E para que eu preciso então romper, mas eu não estudei ainda. Eu estou necessitado de um rompimento. I need a breakthrough because it is something I need to know which is above me. Eu preciso de romper porque existe alguma coisa que eu não sei que está sobre mim me limitando. Say hallelujah. Diga aleluia. The difference between a poor man and a rich man is that the rich man knows something the poor man doesn't know. A diferença do pobre e do rico é que o rico sabe alguma coisa que o pobre não sabe. So also it is in the house of God. Assim também é na casa de Deus. Jesus was in the temple. Jesus estava no templo. The atmosphere of God. Na atmosfera de Deus. The atmosphere of the saints. Na atmosfera dos santos. But there was a difference in knowledge. Mas existia uma diferença de conhecimento. When he was speaking, quando ele falava, he was speaking from the realm of the higher knowledge which nobody learns except God gives to you. Ele estava falando com um conhecimento do nível superior que somente Deus pode dar para você. Our ability to move this world is in the realm of the knowledge which we cannot study but can only receive. Nós poderemos liderar esse mundo num nível de conhecimento que nós não podemos estudar, mas somente receber de Deus. Your ability to change the world is in the realm of knowledge which only God can give you, which you can never learn in school. Você poderá mudar o mundo através desse nível de conhecimento que você não poderá estudar, que somente Deus pode lhe dar. Tonight, God is about to release upon you the grace to walk in knowledge you have never learned. Deus vai liberar nessa noite sobre você nível de conhecimento onde você nunca caminhou antes. Oh, who am I speaking to today? Para quem que eu estou pregando hoje à noite aqui? I said, who am I speaking to today? Para quem eu estou pregando hoje à noite? I have not come to preach to you. I have come to give to you. Eu não vim para pregar para você, eu vim para entregar a você. Oh, say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. Sometimes what you know can be a limitation. Muitas vezes o que você sabe pode se tornar uma limitação. And many times what you don't know is your liberty. E muitas vezes aquilo que você não sabe é a sua libertação. Jesus was preaching. Jesus estava pregando. And there were several rabbis were there. E tinha muitos rabinos ali. They said, this man has never been to my school. This man said he's never been to my school. And all the lecturers of Jerusalem were there. And they were checking their notes. And they were saying, whose student is this? And they all said, no, he's not in my school. He wasn't in my school. He wasn't in my school. He wasn't in my school. So they said, how come he knows? Ele estava ali pregando, esse jovem, e tinha ali muitos rabinos, e ali rabino falou para outro, esse jovem, ele não é estudante na minha escola. O outro perguntou, na minha também não, e o outro, na minha não. Então eles ficaram perguntando ao outro, como que ele sabe coisas sem ele ter estudado? From today, de hoje em diante, you are about to step into a new realm. Você vai entrar num novo nível of revelation. De revelação. Ah, can I hear some amen? Posso escutar amém? Posso escutar aleluia? Can I hear some amen? Posso escutar amém? The Bible says when Philip was in Samaria, a Bíblia fala quando Filipe estava em Samaria, an angel came and told him, go down that way, on the way to down south. A Bíblia fala que anjo veio e tocou nele e falou, vai nesse sentido, no sentido sul. And when Philip got down there, e quando então Filipe chegou lá, the Holy Spirit showed him an Ethiopian eunuch. O Espírito Santo mostrou para ele etíope. And when he came close to the eunuch, e quando ele chegou perto dele, he saw the eunuch was reading. Ele estava lendo. And he said, e ele então perguntou, sir, o senhor, can I help you? Posso lhe ajudar? He said, yes. E ele falou, sim. I am reading something here. Eu estou lendo alguma coisa aqui. It says, he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, he was like a sheep led to be slaughtered. Who is he talking about? E ele falou então, eu estou lendo aqui que ele morreu pela iniquidade de outros, e pelas suas feridas eles foram sarados. De quem é essa pessoa que ele está falando aqui? So the Ethiopian eunuch was in between what he could understand in the Bible and what he didn't understand. Então o etíope estava no meio, naquilo que ele entendia da Bíblia e aquilo que ele não entendia. So he was telling Philip that this one I understand, but this one somebody must help me. E ele falou para então Filipe, essa parte eu entendo, essa parte eu não entendo, preciso de alguém me ajudar. Eventually he got baptized because something that he didn't learn was revealed to him, so it moved him to the next level. Então depois ele acabou sendo batizado porque aquilo que ele não sabia, ele recebeu o conhecimento, ele foi para o próximo nível. The key to your breakthrough is not in what you have studied, it's in what God is about to give to you tonight. A chave do seu rompimento não é aquilo que você estuda, é aquilo que Deus está próximo a te entregar nessa noite. I have not come to preach to you, I have come to give to you. Eu não vim para pregar para você, eu vim para entregar para você. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. Receive. Receba. Receive. Receba. Receive. Receba. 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 You know, recently when, you know, America, we went through some serious election campaign process. Você sabe que na América nós entramos por processo muito sério das eleições. And I told some of my friends, my friends in sensitive positions. Eu falei para alguns dos meus amigos que são em posições muito sensíveis. I told them about a year ago that the president shall be Donald Trump. Eu falei para eles há um ano atrás que o presidente iria ser o Donald Trump. They didn't take me serious. Eles não me acreditaram. When the voting was going on, quando os votos, a contagem dos votos estava acontecendo, and the results started coming, e os resultados começaram a aparecer, I began to get phone calls. Eu comecei a receber ligações. Emmanuel. How did you know this? Como que você sabia disso? Emmanuel. How did you know this? Como que você sabia? You told me. Você me falou. I remember. Eu me lembro. In my office. No meu escritório. And this. E isso. And that. Aquilo. Well. Então. My point is. Meu ponto é. The truth of the future was in what nobody knew. A chave do futuro estava naquilo que ninguém sabia. From today. A partir de hoje. May the truth which you have never studied come upon your life. E até mesmo aquilo que você nunca estudou venha sobre a sua vida. Say hallelujah. Diga aleluia. So one of them said, but how did you know this? Então, como que você sabia? Eles perguntaram. I said, because God spoke to me. E eu falei, porque Deus falou comigo. And God told me. E Deus me falou. What His perfect will was for America. Que o perfeita vontade dele para agora, para a América. Sometimes the perfect will of God for you is not in what you know. Muitas vezes a perfeita vontade de Deus para você não é aquilo que você sabe. It is in what you don't know. É naquilo que você muitas vezes não sabe. So that we shall fear God and seek His face to know what we don't know. Então nós devemos então temer a Deus e buscar a Ele para saber aquilo que nós não sabemos. Jesus said, Jesus falou, my time is not yet come. Meu tempo ainda não chegou. So I will not go to the feast. Então eu não vou na festa. Then when his time came, então quando o tempo dele chegou, and he entered the feast, e ele entrou na festa, and climbed the temple pulpit, e ele chegou no púlpito lá do templo, he began to speak knowledge, e ele começou a revelar conhecimentos, which he never learned, que ele não tinha aprendido. Which means, o que significa? Knowledge, conhecimento, can be connected, deve ser conectado, to timing, com o tempo. There is a time when knowledge from heaven is released. When that time is not up, that information will not come. Existe tempo específico que Deus vai revelar específicos conhecimentos do céu. E se o tempo ainda não chegou, aquele conhecimento não vai ser revelado. Because heaven's knowledge is time sensitive. O conhecimento que eu estou falando que vem do céu, ele é conectado, é sensível ao tempo. Are you listening, please? Você está me ouvindo? Are you listening, please? Você está me ouvindo, por favor? This message is coming to you from the Lord. Essa mensagem é do tempo certo de Deus para você. Because a divine time has arrived. Porque tempo divino chegou. And God wants to speak some things to you. E Deus quer falar algumas coisas com você. What was blocked from you is about to be open to you. Aquilo que estava preso, limitado sobre você, está prestes a ser liberado. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. Look at someone and say, my time has come. E diga para alguém aí perto de você, o meu tempo chegou. Oh. I want you to say it one more time as if Brazil just scored a goal. Eu quero falar mais uma vez, é como que o Brasil fizesse gol. Tell somebody that my time has come. Fale para alguém, o meu tempo chegou. Say amen. Diga amém. Say amen. Diga amém. Say my time has come. My time has come. Fale, meu tempo chegou, meu tempo chegou, meu tempo chegou. When God's time comes, quando o tempo de Deus chega, He brings a shift. Ele faz uma mudança. Before that time came, antes daquele tempo chegar, you were in another realm. Você está num outro lugar. Because the time has shifted, porque o tempo mudou. Knowledge has shifted. Conhecimento também mudou, chegou. Curitiba. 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 I prophesy to you. Eu profetizo sobre você. The heavens are open upon you. Os céus estão abertos sobre você. Curitiba, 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 hear the word of the Lord. Curitiba, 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 escute a palavra de Deus. For says the Lord, I have opened your gates. Assim diz o Senhor, eu tenho aberto os portões. And I have opened my heavens upon your gates. E eu tenho aberto meus céus sobre você. And thou shalt see increase in my kingdom. E você verá crescimento no meu reino. You will begin to see churches as large as 75,000 people, 20,000 people, 35,000 people, 45,000 people. The time for Curitiba has come. Get ready, get ready. O seu tempo chegou. Vocês verão igrejas em Curitiba de 70 mil pessoas, de 20 mil pessoas, de 25 mil pessoas, de 25 mil pessoas. Agora o seu tempo chegou. Receive. Receba. How come he knows? Como que ele sabia? Having never learned. Que mesmo sem ter estudado. The next verse. Próximo versículo. The Bible says. A Bíblia diz. Say amen. Diga amém. Verse 15. Versículo 15. John 7 verse 15. Capítulo 7 versículo 15. And the Jews marveled, saying, e os judeus ficaram admirados. How knows this man letters having never learned? Como foi que esse homem adquiriu tanta instrução sem ter estudado? I want everybody to read it loud in Portuguese. Eu queria que vocês lessem esse versículo com uma voz alta em português. Go. 1, 2 e how come? Como? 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 Or how possible it is? Como foi possível? To know things you have not studied. Para saber coisas que você não estudou. So you can tell that those in the temple were functioning in a different plane. Então você pode perceber que os que estavam no templo estavam funcionando num nível diferente. Jesus was in another plane. Jesus estava num outro lugar. And listen, please. Escute, por favor. The Bible says he was teaching them. A Bíblia fala que Jesus estava ensinando-os. So he was teaching them things which were above their revelation. Então ele estava ensinando a eles coisas que estavam superior ao conhecimento que eles tinham. I want to say, pastor, eu quero dizer, pastores, líderes, don't teach your people what they know. Deus quer ensinar. Don't teach them what they know. Não ensine, pastores, não ensine o seu povo aquilo que eles sabem. Teach them what they don't know. Ensine eles aquilo que eles não sabem. But before you can teach them what they don't know, you must know what they don't know. Antes de você ensinar aquilo que eles não sabem, você precisa saber aquilo que eles não sabem. Jesus began to speak. Jesus começou a falar. 31 years old. 31 anos de idade. And they were shaking their head. E eles estavam balançando a sua cabeça. Man, puxa vida. My goodness. Meu. Man, meu. Man, meu. Is that Portuguese? É português, parecido, português. Similar. My goodness! Meu! Wow! Puxa vida! How come he knows all this? Como que ele sabe? Have you never learned? Como? Se ele nunca aprendeu? If you can lead, se ele... if you can lead in the realm above those you are teaching, then you are a good leader. Se você pode liderar no nível daquilo superior aos que ensino, então você está em uma boa posição. Because leadership is about information. Porque liderança é sobre informação. Information is important in leadership. Informações são importantes em liderança. If you have an information above their level, then they grow based on what you teach them. Se você tem mais informações do nível daqueles que você está ensinando, então eles vão crescer naquele nível. If you teach them what is higher than them, then you bring them to a higher level. Se você ensina eles a nível superior do que eles sabem, então você está trazendo eles a nível superior. So Jesus was teaching them what was above them, and they were very low, but the more they fed on his word, the higher they came. Então Jesus estava ensinando eles no nível superior, e quanto mais eles comiam daquela comida, mais eles subiam naquele nível. From Monday when you go to work, segunda quando você for ao trabalho, when you speak, quando você falar, may your colleagues say, que os seus colegas digam, my goodness, puxa vida, where have you been? Aonde você foi? And you tell them, e você vai falar para eles, you were in the house of Zadok. Eu estava na casa de Zadok. Say hallelujah. Diga aleluia. Receive knowledge. Receba conhecimento. Receive knowledge. Receba conhecimento. When you begin to speak on Monday, quando você começar a falar segunda-feira, may they say, que eles falam, so you knew all these years, you never told them. E eles vão falar para você, você sabia isso todos esses anos e nunca nos falou nada? What happened? O que aconteceu? And you tell them, e você vai falar para eles, next year, no próximo ano, if I invite you to the house of Zadok, se eu te convidar para ir na casa de Zadok, follow me. Você precisa me seguir. Because in the conference, porque na conferência, I collided with knowledge I never learned. Eu estou confrontado com um conhecimento que eu nunca recebi antes. Jesus was receiving from heaven. Jesus estava recebendo dos céus. And he was giving to the people. E ele estava entregando ao povo. What he was receiving was very high. Aquilo que estava recebendo é muito superior. And what he was giving was very high. E aquilo que ele estava entregando era muito superior. The next verse, no próximo versículo, it says, Jesus answered them and said, my doctrine is not mine, but his that sent me. If any man will do his will, he shall know of the doctrine, whether it be of God or whether I speak of myself. Jesus respondeu, o meu ensino não é de mim mesmo, vem daquele que me enviou. Se alguém decidir fazer a vontade de Deus, descobrirá se o meu ensino vem de Deus ou se falo por mim mesmo. Bem mesmo. De mim mesmo. Say hallelujah, somebody. Diga aleluia. Jesus disse, I have a response for you. Eu tenho uma resposta para vocês. You are wondering how come I know all things? Vocês estão curiosos em saber como que eu sei todas essas coisas que eu nunca aprendi de vocês. It is a doctrine of my father. Essa é uma doutrina do meu pai. So he is saying, então ele está dizendo, that the principle of knowing things but having never learned is a kingdom doctrine. Então ele está falando que saber coisas que você nunca aprendeu é um princípio dentro do reino de Deus. It is a kingdom doctrine. Essa é uma doutrina do reino. So long as you are a member of the kingdom of God, então se você é membro do reino de Deus, you have the privilege, você tem o privilégio, of receiving the doctrine, de receber a doutrina, o princípio, of knowing things having never learned, de conhecer coisas que você nunca estudou. It is part of our inheritance. É parte da nossa herança. It is part of our heritage. É parte da nossa herança. Oh my God. Hallelujah, meu Deus. Oh my God. Meu Deus. The Bible says, a Bíblia diz, when you see your calling, quando você vê o seu chamado, your calling, okay? Not many wise are called. Nem todos são chamados. Not many honorable are called. Nem todos os sábios são chamados, nem todos os honrosos são chamados. But God takes the foolish things of this world, mas Deus pega os simples, as coisas simples desse mundo, to confound the wise, para confundir os sábios. Not many learned are called. Não muitos, os que têm muito entendimento são chamados. But he takes the foolish people, mas ele pega os simples, people who don't have wisdom, pessoas que não têm sabedoria. And he gives them knowledge they have not learned. E eles dá para ele conhecimento que eles não estudaram. And they do great things for God. E eles fazem coisas grandes para Deus. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. All of us in ministry, todos nós no ministério, we can all testify, todos podemos testificar, that the things we learned in school, que as coisas que nós aprendemos na escola, are not the things we are using to lead in the church. Não são as coisas que nós estamos usando para liderar a igreja. It's true. É a verdade. Receive your anointing. Receba a sua unção. I said, receive your anointing. Eu falei, receba a sua unção. Jesus said, Jesus disse, it is the doctrine of the Father. É a doutrina do Pai. So I pray, if you are a son of God, a child of God, receive your doctrine. Então eu oro para que você que é filho do Pai, para receber esse princípio, essa porção que vem do Pai sobre a tua vida. Say amen. Diga amém. Now let's read on verse 41 to verse 43. Vamos agora ler então o versículo verse 41 to verse 43. 41 e 43. 41 e 43. It says, and others said, this is the Christ. But some said, shall Christ come out of Galilee? Has not the scripture said that Christ comes of the seed of David and out of the town of Bethlehem where David was? So there was division among the people because of him, and some of them would have taken him, but no man laid hands on him. Verse 45, then came the officers to the chief priests and the Pharisees, and they said unto them, why have you not brought him? The officers answered, never a man speak like this. Read from verse 45 and 46 because of time. Vamos ler aqui o versículo número 45 agora especificamente. It's okay, from verse 41. Ok, 41, desculpa. Vamos lá, 41 então. Outros disseram, ele é o Cristo. Ainda outros perguntavam, como pode o Cristo vir da Galileia? A Escritura não diz que o Cristo virá da descendência de Davi, da cidade de Belém, onde viveu Davi? Assim o povo ficou dividido por causa de Jesus. Alguns queriam prendê-lo, mas ninguém lhes pôs as mãos. Finalmente, os guardas do templo voltaram aos chefes dos sacerdotes e aos fariseus, os quais lhe perguntaram, por que vocês não o trouxeram? The Bible says there was confusion in the city. A Bíblia diz que tinha confusão na cidade. 31-year-old young man, homem de 31 anos de idade, releasing knowledge, liberando conhecimento, which he had never learned, que ele não tinha estudado. It shook the city. Ele chacoalhou a cidade. And there were debates. Existia debate ali. Some said, alguns diziam, he is the Christ. Ele é o Cristo. Some said, e alguns diziam, he is not the Christ. Ele é He's not the Christ. Ele não é o Cristo. So there was division. Então isso é uma divisão. There was a contention. Isso é uma briga. There were controversies. Uma controvérsia. About him. É sobre ele. Listen to this. Escute isso. When you begin to walk in a realm above everybody, quando você começa a caminhar nesse nível superior a todos os demais, you can become controversial. Você pode se tornar uma pessoa controvertido ou questionável. What? Yes, I did. Say amen. Diga amém. Say amen. Diga amém. When you are walking in a higher revelation, quando você está caminhando numa revelação superior, the people around you get lost. As pessoas perto de você, elas ficam perdidas. So they begin to be confused. Então elas começam a ficar em confusão. That's when persecution comes. E aí é quando a perseguição chega. When you are being persecuted, quando você está sendo perseguido, sometimes it's because you are in a realm those around you don't understand you. Muitas vezes é porque você está num nível que as pessoas em volta de você não conseguem entendê-lo. Because everybody does things in a particular way, everybody, but you are in a different realm, so they can't figure you out. Então as pessoas fazem sempre as coisas de uma maneira específica. Você está num nível superior e você faz de maneira diferente, eles não conseguem entendê-lo. They were debating about Jesus. E eles estavam debatendo sobre quem Jesus era. Because he was different. Porque ele era diferente. His principles were different. Seus princípios eram diferentes. But they were powerful. Mas eram poderosos. His ways were different but powerful. Sua maneira era diferente, mas era poderosa. His knowledge was different but powerful. Seu conhecimento era diferente, mas era poderoso. His principles were different and they were producing results. Seus princípios eram diferentes, mas produziam resultados. Who is this man? Quem é esse homem? Who is this man? Quem é esse homem? Who is this man? Quem é esse homem? He has taken leadership. Ele começou a liderar. Just by releasing information. Através de liberar informações. From today, a partir de hoje, may you move to the next level of Brazil. Que você vá para o próximo nível no Brasil. May you take leadership. Que você tome posição de liderança. Because you know something they don't know. Porque você sabe algo que eles não sabem. And when they see the results in what you know that they don't know, they will fight you for a while, but after a while they will follow you. Quando eles verem resultados em você através daquilo que você sabe que eles não sabem, no começo eles vão brigar quando você confrontá-lo, mas no final eles vão segui-lo. So they sent policemen to go and arrest him. Então alguns policiais foram lá para prendê-lo. They went. E eles foram. With arrest warrant. Com uma ordem de prisão. They got there. E chegaram lá. With their guns and everything. Com as suas armas, tudo. Their arrows and clubs. As suas armas, tudo lá preparado. With their horses and chariots. Seus cavalos e carruagens. They got there. E eles chegaram lá. Jesus was speaking. Jesus estava falando. And they were also listening to knowledge having not learned. E eles também começaram a escutar conhecimento que eles não tinham aprendido. They forgot about their mission to arrest him. E eles esqueceram da missão de ir lá para prender Jesus. They went back to the police station. E eles voltaram para o posto policial. They said, "Where is he? Why have you brought him?" E eles falaram, "Por que você não trouxeram ele?" They said, "Sir." Eles falaram, "Senhor, sir, senhor, sir, senhor, sir, senhor, we met a man." Nós conhecemos homem. Who never spoke like any ordinary man. Nós conhecemos homem que fala como nenhum outro homem que nós conhecemos. Man, puxa. When we listen to him, quando nós escutemos a ele, never a man, nunca homem spoke like this man. Falou como esse homem. From today, a partir de hoje, may that be your portion. Que isso seja sua porção. When you speak, quando você falar, may they say, que eles falem, never a man speak like this nunca man. Homem falou como esse homem. Never a woman speak like this nunca woman. Uma mulher falou como essa mulher. Never a husband spoke like this husband. Nunca esposo falou como esse esposo. Never a wife spoke like this nunca man. Uma esposa falou como essa esposa. Never a doctor spoke like this nunca man. Doutor falou como esse doutor. Never a preacher preach like this. Nunca pregador falou como esse pregador. Receive the anointing. Receba a unção. Receive the anointing. Receba a unção. Receive the anointing. Receba a unção. I said receive the anointing. Eu falei receba a unção. Listen to this. Escute isso. He had a lot of enemies. Ele tinha muitos inimigos. They wanted to kill him. Queriam matá-lo. They sent soldiers. E eles mandaram soldados. They sent weapons. Eles mandaram com armas. But they were all diffused. E eles foram todos vencidos. By a higher knowledge. Pelo conhecimento superior. Man. Puxa. Jesus Christ didn't take a gun. Jesus não tinha uma arma. He didn't quarrel with them. Ele não brigou com eles. He just kept speaking. Ele só continuou pregando. Higher knowledge. Conhecimento superior. Ladies and gentlemen. Escute, senhor. It's time. É tempo. It's your time. Esse é o teu tempo. It's time. Esse é o tempo. It's your time. Esse é o seu tempo. It's time. Esse é o tempo. It's your time. Esse é o seu tempo. It's time. Esse é o tempo. It's your time. Esse é o seu tempo. It's time. É o tempo. It's your time. Esse é o seu tempo. It's time. It's your time. Esse é o seu tempo. It's your time. Esse é o seu tempo. To connect. Para se conectar. To the deep knowledge of God. Com conhecimento superior, mais profundo de Deus. If your enemies have located you, seus inimigos seus te encontraram. If your enemies are able to predict you, se eles puderem descobrir onde você está, it is time to dislocate them by moving to a deeper level. É o tempo agora. É o seu tempo de fazer eles ficarem perdidos, indo para nível superior de revelação. Say hallelujah. Diga aleluia. Jesus said, Jesus disse, a man who is born of the Spirit is like the wind. Homem que é nascido do Espírito é como o vento. And no one knows where he blows to, where no one knows where he comes from. Ninguém sabe para onde, da onde vem e ninguém sabe para onde vai. Which means a man of the Spirit must be unpredictable. Então isso quer dizer que homem do Espírito, ele tem que ser uma pessoa que ninguém espera o que vai acontecer. Because you are moving from revelation to revelation to revelation to revelation and you are losing your enemies. Aleluia, porque você vai subir de revelação em revelação em revelação e os inimigos teus se ficarão perdidos. They couldn't touch Jesus. They couldn't touch Jesus. Eles não puderam tocar Jesus. Because revelation was his protection. Porque a revelação era sua proteção. Receive revelation as your protection. Receba a revelação como a sua proteção. I said receive revelation as your protection. Eu falei receba a revelação como sendo a sua proteção. Never a man speak like this man. Nunca homem falou como esse homem. Never a man speak like this man. Nunca homem falou como esse homem. Never a man speak like this man. Nunca homem falou como esse homem. Never, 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 never. Nunca, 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 nunca. Julius Caesar didn't speak like this. Julius Caesar. Julius Caesar nunca falou como ele. Aristotle didn't speak like this. Aristotle. Aristóteles nunca falou como ele. Nunca falou como ele. Muito bom. Muito bom. Thank you. Obrigado. Okay. No philosopher spoke like this. Nenhum filósofo falou como ele. The best intelligent people of the world were made small by the learning of Jesus. Os homens mais inteligentes do mundo ficaram pequenos perto do conhecimento que Jesus trouxe. The political system of Jerusalem was dismantled by the knowledge of Jesus. Os políticos, a política de Jerusalém ficou em confusão pelo conhecimento que Jesus trouxe. The anti-God, the anti-God movement was dismantled by the higher learning and knowledge of Jesus. O movimento anti-Deus ficou destruído pelo conhecimento superior que veio da parte de Jesus. So husband, então esposo, don't beat your wife anymore. Não bata na sua esposa. Just move to a higher knowledge. Só vá para um próximo nível de conhecimento. And she will love you. E ela vai te amar. Woman, mulher, don't curse your husband. Não amaldiçoe seu esposo. Move to a higher level. Só vá para um próximo nível. Of revelation. De revelação. And you will solve the problem. E você vai resolver o problema. Sometimes problems are available because of the saturation of foolishness. Muitas vezes os problemas vêm porque existe muita idiotice faladas. But when wisdom comes, mas quando a sabedoria vem, foolishness flies away. Coisas foolish, tolices. As tolices são desfeitas. Tolices. If good teacher. Say amen. Diga amém. Say amen. Diga amém. You are leaving this conference dismantling foolishness. Você está saindo dessa conferência destruindo as tolices. Because you are coming with a new revelation. Porque você está indo com nova revelação de vida. Say hallelujah. Diga hallelujah. Say hallelujah. Diga hallelujah. Say hallelujah. Diga hallelujah. Say hallelujah. Diga hallelujah. Receive. Receba. You are leaving this conference as brand new leaders. Você vai sair dessa conferência como um líder novo. You came to the conference with one mantle, but God has removed your old mantle. He's putting a new mantle on you. You are going to a higher level. Você veio para as conferências com manto, mas Deus está removendo esse manto e te dando novo manto. Você sairá dessa conferência em novo nível. Receba power. Receive. Receba power. Receba poder. Receive power. Receba poder. I just saw a vision. Eu tive uma visão agora. Eu vi brains being removed. Mind. A mente, o cérebro sendo removido. And a new mind being put. Uma nova mente sendo colocada. Receive. Receba. Receive. Receba. Receive. Receba. Receive. Receba. Receive. Receba. Receive. Receba. You are living. Você está saindo in a new level. Num novo nível of thinking. Pensamento. It's called kingdom thinking. Fala-se pensando como reino. Kingdom thinking. Pensando como reino. Kingdom thinking. Pensando como reino. Not Brazilian thinking. Não um pensamento brasileiro. Kingdom thinking. Não um pensamento do reino. Brazilian thinking is on this level. Kingdom thinking is on that level. Pensamento do brasileiro é desse nível. Pensamento do reino é nesse nível. Never a man speak like this. Nunca homem falou como esse. Never a man speak like this. Nunca homem falou como esse. Never a man speak like this. Nunca homem falou como este. How come he knows all things? Como que ele sabe todas as coisas sem ter estudado? He laid hold on the doctrine of his father. Ele recebeu a doutrina do seu pai. And tonight, e hoje à noite, through Jesus, através de Jesus, we are laying hold on our nós vamos receber essa doutrina, princípio. É a nossa porção. We are laying hold on our nós estamos recebendo a nossa porção. We are not leaving this conference. Nós não vamos sair dessa conferência e receber a nossa porção. As a matter of fact, na verdade, we shall not let you go. Não deveremos deixar você sair without a new mind. Sem uma nova mente. So ushers lock the door. Então o pessoal lá da porta fecha a porta. Say I receive. Diga eu recebo. Say I receive. Diga eu recebo. Say amen. Diga amém. The Bible says. A Bíblia diz. Jesus told his disciples. Jesus falou aos seus discípulos. When they were asking him, what shall be the signs? Quando eles perguntaram para ele, qual vai ser os sinais do tempo? He said, when the end time shall come, what are the signs? Quando o final do tempo chegar, quais serão os sinais? And in all the different things he told them, no meio de muitas coisas diferentes que ele falou, which were very fearful, que são muito poderosas, very scary, que são muito assustadoras, he said something. Ele falou algo. He said, but don't be afraid. Não fique com medo. When that time comes, quando aquele tempo chegar, I will give you a mouth and a tongue. Eu vou te dar uma língua, a mouth and a tongue. Eu vou te dar a língua e uma boca a pronunciar. Which your enemies will not be able to gainsay. Eu vou te dar uma língua que os inimigos não vão entendê-la. Luke 21 verse 14 and 15. Luke 21 verse 14 and 15. Luke 21. Lucas 21 verse 14 and 15. Versículo 14 e 45. It says, "Certainly therefore in your hearts, and not to meditate before the what you shall answer. For I will give you a mouth and a wisdom, which all your adversaries shall not be able to gainsay or resist." Let everybody read with you. Mostra para mim de volta, por favor. Mas convençam-se de uma vez de que não devem propor-se com o que dirão para se defender. Pois eu lhes darei palavras e sabedoria a que nenhum dos seus adversários será capaz de resistir ou contradizer. Let them read aloud. Vamos ler juntos esse versículo 15. Pois which means, o que significa, knowledge can be a weapon. Conhecimento pode ser uma arma. He says that when the last days shall come, a Bíblia diz quando os últimos dias chegarem, there shall be rumors of war and troubles. Vamos escutar rumores de guerras. But because you are seed of the kingdom, mas porque você é a semente do reino, I will protect you by giving you, eu vou proteger dando a você, wisdom in your mouth, conhecimento em sua boca, and you will demystify all your adversaries. E você vai destruir todos os seus inimigos. They will be scattered. Eles vão ficar perdidos. They will not be able to compete with you. Eles não vão ser capazes de competir com você. I will give you another standard. Eu vou dar para você nível superior. And they will be destroyed. E eles serão destruídos. If you look at that scripture, se você olhar para essa escritura, he did not say I will give you a new mind. Ele não fala eu te darei uma nova mente. He did not say I will give you a brain. Ele não fala eu vou te dar cérebro. He said I will put it in your mouth. Ele fala eu colocarei em sua boca. Simply means, simplesmente significa, I will give you an inspiration. Eu vou dar inspiração. And when you are under inspiration, e quando você está debaixo de uma inspiração, sometimes you don't need your brain, you don't need your mind. Às vezes você não precisa do seu cérebro, você não precisa da sua mente. You just know that you know that you você know. Você somente sabe porque você sabe porque você sabe. It just hits your spirit. Toca dentro do teu espírito. You just know what you say. Você sabe o que é para falar. How will you know what to say? Como você sabe o que para falar? Have you never learned what to say? Como que você fala aquilo que você nunca aprendeu? Because the doctrine of God's inspiration shall come upon you. Porque a doutrina, o princípio da inspiração de Deus estará sobre você. Receive, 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 receba, receive, receba, receive. Receba. I say receive, receive, receive. Eu falei receba, receba, receba. The Bible says, a Bíblia diz, he told them that I will give you a mouth, I will give you a wisdom, I will give you an inspiration in the time of the end days. E ele falou na sua palavra que ele daria uma língua, ele daria uma inspiração, ele daria uma sabedoria no final dos tempos. So knowledge, having never learned, is an end time proposition. Então, conhecimento que você nunca aprendeu é algo que é para os últimos tempos. It is part of our inheritance in these last days. É parte da nossa herança nesses últimos dias. that we shall be smarter than our generation. Nós devemos ser mais espertos do que a nossa geração. We shall receive inspiration for solutions like nobody else has ever received. Nós deveremos receber inspiração mais do que qualquer outra pessoa tem recebido. The days are coming when your neighbors will come and knock at your door. They shall say, we can see God is with you. We can hear God through you. We can see what you do by the knowledge of God. Can we go to your God? Nós estamos chegando em tempos que as pessoas chegarão, os vizinhos chegarão, baterão na sua porta e dirão, eu tenho visto Deus em sua vida. Eu sei que o conhecimento está em você. Posso eu também ter os deuses que você tem? Because when everybody else is afraid of what is going on, porque quando todo mundo está com medo daquilo que está acontecendo, you are walking in perfect peace. Você está caminhando em paz. You are walking in a different revelation. Você está caminhando numa revelação diferente. Knowledge keeps you afloat. A revelação permite você flutuar. Foolishness makes you sink. Tolice faz com que você se afunde. I said knowledge keeps you floating. Eu falei, revelação faz com que fique flutuando. Foolishness makes you sink. Mas tolice faz com que você se afunde. Número 2. Knowledge of the right season makes you fly. A conhecimento na estação correta faz você voar. Knowledge of the right season makes you mount up with wings as eagles. Conhecimento na estação correta faz você voar como águias. Receba. Well, my time is virtually up. Meu tempo já acabou. 10 more minutes. Say hallelujah, somebody. Pouquinho mais, ele falou. Aleluia, alguém aí. Say it again. Aleluia. Aleluia. Watch this. Escute isso. The Bible says, a Bíblia diz, by the prophecy of Joel, pela profecia de Joel, in the last days, nos últimos dias, I will pour off my spirit upon all flesh. Eu derramarei do meu espírito sobre toda a carne. 3 things will happen majorly. 3 coisas grandes acontecerão. There shall be visions. Ele vai existir visões. Because of the outpouring of the Holy Spirit. Por causa do derramamento do Espírito. There shall be dreams. E também existirão sonhos. Because of the outpouring of the Holy Spirit. Por causa do derramar do Espírito Santo. There shall be prophecies. E também existirá profecia. Because of the outpouring of the Holy Spirit. Por causa do derramar do Espírito Santo. All in the last days. Tudo nos últimos dias. Dreams, visions, prophecies, all combined together, knowledge. Sonhos, visões e profecias unidos, tudo isso é conhecimento. Dreams, visions, prophecies, knowledge you have not learned. Sonhos, visões, profecia, conhecimento que você nunca aprendeu. Nunca aprendeu. Nunca aprendeu. Nunca aprendeu. Nunca aprendeu. When the Holy Ghost comes upon your life, quando o Espírito Santo vem sobre a sua vida, he gives you knowledge you have never learned. E ele te dará conhecimento que você nunca aprendeu. He gives you vision you've never seen before. Ele vai te dar visões que você nunca viu antes. He makes you prophetically connected to the will of God like never before. Ele fará você se conectar profeticamente com a vontade de Deus como nunca antes. And all these are in the last days. E tudo isso está nos últimos dias. Listen. Escute. Vision, visões, requires money to make it happen. Precisa dinheiro para se tornar realidade. Dreams, sonhos, need money to make them happen. Precisa dinheiro para aquilo se tornar realidade. Prophecies, profecia, give you information, te dá informações, and it makes you makes you walk wisely. E ajuda você a caminhar sabiamente. So dreams, visions and prophecies create a new world around the church. Então, visões, sonhos e profecias criam novo mundo em volta da igreja. And when we follow the dreams of the Holy Spirit, the visions of the Holy Spirit, the prophetic directions of the Holy Spirit, we begin to walk in knowledge we have never learned. Então, quando nós seguimos os sonhos do Espírito Santo, as visões do Espírito Santo, os propósitos do Espírito Santo, nós caminharemos em uma terra que nós nunca caminhamos antes. Because you move by the vision from God, you move by the dreams of God, you move by the prophecies of God. Porque você se move pelas visões de Deus, pelas profecias de Deus, pelos sonhos de Deus. Why do you do what you do? Porque você faz o que você faz? Because that's the vision in my spirit. Porque existe uma visão no meu espírito. I don't understand it. Eu não entendo isso. But it's a vision. Mas existe uma visão. I don't understand it. Eu não entendo isso. Nobody understands it. Ninguém entende. But I know it's from God. Mas eu sei de Deus. Knowledge. No conhecimento I've never learned. Que eu nunca aprendi. Say hallelujah. Diga hallelujah. Say hallelujah. Diga hallelujah. So on the day of Pentecost, então no dia de Pentecoste, when the Holy Ghost came in the upper room, quando o Espírito de Deus veio no knowledge they never learned, ao conhecimento que você nunca aprendeu, and they were speaking. E eles começaram então a falar. Language they never learned. Línguas que eles nunca aprenderam. Language they never learned. Línguas que eles nunca aprenderam. Language they never learned. Línguas que eles nunca aprenderam. And men were listening. Os homens estavam ouvindo. They were saying, eles estavam dizendo, are these not Galileans? E sabemos que eles são da Galileia. But we hear them speak in our own language. Mas nós estamos ouvindo eles falarem na nossa língua. Phrygia. Phrygia. We are from Phrygia. Nós somos de Phrygia. Pamphilia. Greeks. Gregos. Arabia. Rome. Da Roma. Libya. We hear them speak. Nós ouvimos eles falar. Our mother tongue. Na nossa língua natural. But they are speaking. Mas eles estão falando. What they have not learned. Eles estão falando aquilo que eles nunca aprenderam. Say hallelujah. Diga aleluia. And because they were speaking, e porque eles estavam falando, the language known to the spectators, a língua que as pessoas que estavam lá ouvindo sabiam, the spectators were understanding. Os que estavam ouvindo entenderam, and they were, the Bible says, e a Bíblia diz, they were speaking the wonderful works of God. E eles estavam falando das coisas maravilhosas de Deus. They were speaking the wonderful works of God. Eles estavam falando das coisas maravilhosas de Deus. They were speaking the wonderful works of God they never learned. Eles estavam falando das coisas maravilhosas de Deus que eles nunca aprenderam. They were speaking the wonderful works of God they never knew. Eles estavam falando das coisas maravilhosas de Deus que eles nunca souberam. They were speaking the wonderful works of God they never comprehended. Eles estão falando das coisas maravilhosas de Deus que eles nunca compreenderam. How come they know? Como eles podem saber nossa língua? How come they know? Have you never learned? Como que eles podem saber sem nunca ter aprendido? Leaders, may your followers ever say, que os seus líderes falem, as for my pastor, o meu pastor, he moves in things he never learned and he's always correct. Ele se movimenta em coisas que ele nunca estudou e sempre ele está certo. May the testimony be, que o seu testemunho seja, when they speak to you, you must believe them because these people are connected to God. Que o seu testemunho seja quando você falar com eles, você escute ele porque ele está conectado com Deus. Receive the anointing. Receba a unção. I say receive the anointing. Eu falei receba a unção. There is an outpouring of the Holy Spirit tonight. Existe o derramar do Espírito Santo nessa noite. That is to bring you into the levels you have never left. Para levantar você em nível onde você nunca estudou antes. Let's read quickly. Vamos ler rapidinho agora. Acts chapter 2 verse 7 to 11. Atos capítulo 2 versículo 7. And then I read one more scripture and then we close. Vamos ler mais uma escritura e nós vamos fechar. Atos capítulo 2 versículo 7 ao versículo 11. Tonight, don't leave here. Hoje à noite não saia ainda. There could be prophecy over your life. Vai existir profecia sobre a sua vida. Specific prophecy. Profecias específicas. Specific prophecy. Específicas. Say hallelujah. Diga aleluia. Atônitos e maravilhados, eles perguntaram: acaso não são galileus todos esses homens que estão falando? Então, como os ouvimos cada um de nós em nossa própria língua materna? Partos, medos, elamitas, habitantes da Mesopotâmia, Judeia e Capadócia, do ponto e da província da Ásia. Mais um. Versículo 11. Tanto judeus como convertidos ao judaísmo, cretenses e árabes, nós os ouvimos declarar as maravilhas de Deus em nossa própria língua. The wonderful works of God. As coisas maravilhosas de Deus. Which means? Que significa? Which means? Que significa? Knowledge we have never learned. Conhecimento que nós nunca aprendemos. Makes us walk in the wonderful things of God. Vai fazer nós andar nas coisas maravilhosas de Deus. Makes us experience the wonders of God. Vai ajudar-nos a experimentar as coisas maravilhosas de Deus. In business. Nos negócios. In politics. Na política. In marriage. No casamento. In ministry. No ministério. In every aspect of life. Em cada aspecto da vida. Once we are connected to the knowledge of the inspiration of the Holy Spirit, quando nós estamos conectados com o conhecimento da inspiração do Espírito Santo, we produce results, nós vamos produzir resultados, which are equal to the wonders of God, que serão iguais às coisas maravilhosas de Deus. Receba. When our children go to school, quando nossos filhos vão para a escola, they are smarter than their classmates. Eles são mais inteligentes dos seus colegas da sala. The Bible says, a Bíblia diz, King David said, o rei Davi falou, for God has made me wiser than my teachers. Porque Deus me fez mais sábio do que os meus mestres. King Solomon never went to school. O rei Salomão nunca foi para a escola. But God gave him wisdom. Mas Deus deu para ele sabedoria. God gave him knowledge. Deu para ele conhecimento. More than everybody on the earth. Mais do que todas as pessoas na terra. How come he knows letters having never learned? Como que ele pode saber aquilo que ele nunca aprendeu? How come Solomon knew so much having never learned? Como que Salomão sabe tudo isso sem ele nunca ter aprendido? The Bible says he wrote 3,000 proverbs. A Bíblia fala que ele escreveu 3,000 provérbios. How come he knew having never learned? Como que ele sabia sem ter aprendido? In the days of Solomon, nos dias de Salomão, they said, eles falavam, never a man speak like that. Nunca um homem falou como esse homem. Never a man speak like this. Nunca um homem falou como esse homem. Never a man speak like this. Nunca um homem falou como esse homem. In the days of Daniel, nos dias de Daniel, never a man speak like Daniel. Nunca um homem falou como Daniel. Never a man speak like Daniel. Nunca um homem falou como Daniel. So knowledge is dispensational. Então, o conhecimento é para cada dispensação. Daniel was sensitive to God in his days and God gave him knowledge he never learned. Então, Daniel era sensível para aquilo que Deus tinha para os seus dias e Deus deu para ele conhecimento para aquele tempo. Solomon received from God and he had knowledge he never learned. E Salomão também recebeu de Deus, recebeu conhecimento que ele nunca tinha estudado. And anytime you receive knowledge you never learn, you move to the high level. Everybody else goes below you. Cada vez que você estuda e recebe conhecimento que você nunca aprendeu, você vai para um próximo nível e as pessoas é mais que um outro nível. It's time to move. É um tempo agora de se movimentar to the next level. Para o próximo nível. Because the inspiration is here tonight. Por causa a inspiração está aqui hoje à noite. Receive. Receba. I said receive. Eu falei receba. Say hallelujah. Diga aleluia. Say hallelujah. Diga aleluia. Are you being blessed tonight? Você está sendo abençoado hoje à noite? Clap your hands, give Jesus Christ a Jesus, dá glória a Deus. Yes. Sim. Well, my last scripture. Então, minha última escritura. Acts chapter 2. Atos capítulo 2. Acts chapter 4, sorry. Acts 4. Desculpa. Atos capítulo 4. Verse 12 and 13. Versículo 12 e versículo 13. Atos 4, versículo 12 e versículo 13. Acts 4. Atos 4. It says, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given unto man, whereby we must be saved. Não há salvação em nenhum outro nome, pois debaixo do céu não há nenhum outro nome dado aos homens pelo qual devamos ser salvos. There's no other name. Não existe nenhum outro nome. There is no other name. Não existe nenhum outro nome. There's no other name. Não existe nenhum outro nome. Never a man speak like this man. There's no other name. Nunca um homem falou como esse homem. Não existe outro nome. There's no other name that spoke like this name Jesus. Não existe nenhum outro homem que falou como esse homem Jesus. There's no other name whose knowledge is above all knowledge. Não existe nenhum outro nome sobre esse conhecimento, o nível desse conhecimento. So the name Jesus is the key to heaven's knowledge. Então o nome de Jesus é a chave para o conhecimento dos céus. Hold on to Jesus. Se agarre em Jesus. Jesus is not just a priest, he is the creator. Jesus não é apenas o sacerdote, ele é o que cria também, o criador. If he can create the world, then he can create knowledge. Se ele pode criar o mundo, ele pode criar conhecimento. He is the word. Ele é a palavra. And there was nothing made that was made without him. E não existe nada que existe que não foi ele quem fez. There's no wise man like Jesus. Não existe nenhum homem sábio como Jesus. Say amen. Diga amém. Listen. Escute. Verse 13. Versículo 13. Verse 13. Vendo a coragem de Pedro e de João e percebendo que eram homens comuns e sem instrução, ficaram admirados e conheceram que eles haviam estado com Jesus. Let's all read verse 13. Vamos ler todos o versículo. Everybody go. 13. Ali vendo a coragem. 1, 2, 3. Let's go. They saw Peter and John. Eles viram Pedro e João as ignorant men. Eram como homens ignorantes. Naturalmente falando. But when they spoke, mas quando eles falavam, they were more than learned men. Eles tinham mais conhecimento. The people said, do que as pessoas falavam. How come? E eles falavam como? They know all things. E eles sabem todas as coisas. Have you never learned? Que as coisas que eles nunca estudaram. And they said, e eles falavam, oh, my word. Oh, meu. Oh, ah. They have been with Jesus. Eles estavam com Jesus. Because Jesus is like that. Porque Jesus é dessa maneira. So his disciples became like that. Então seus discípulos ficaram como ele. So we also become like that. Então nós também devemos ficar como ele. Say hallelujah. Diga hallelujah. Watch this. Veja isso. So Jesus, the name Jesus does not only heal the cripple. Então o nome de Jesus não somente curou o aleijado. It doesn't only heal the sick man. Ele não apenas curou o homem doente. It doesn't only resurrect the dead. Ele não só apenas ressuscitou o morto. But it also makes you wise. Mas ele também faz você ficar sábio. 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 Wise. Sábio. Wise. Jesus sábio. Jesus é sábio. Jesus é sábio. Jesus é sábio. So you can be if you are a Christian. Então, se você é cristão, one of the miracles dos milagres we enjoy que nós recebemos is supernatural smartness. É uma inteligência sobrenatural. Oh, if I were you, I would clap my hands more than this one. Se eu fosse você, eu ia aplaudir a Jesus mais forte do que isso. Say hallelujah! Diga hallelujah! So I will say. Então eu estava dizendo. So I will say. Eu vou dizer. I will say. You haven't met a smart man yet until you meet a Christian. Você não conheceu homem tão esperto, você não conheceu homem esperto até você conhecer cristão. Sabe? Sábio. Sábio. Sábio, smart. Are you born again? Você já nasceu de novo? Yes. Sim. So you must be smart. Então você será sábio. Because you have knowledge. Porque você tem conhecimento. Have you never learned? Que você nunca aprendeu. And this is the knowledge of God. E esse é o conhecimento de Deus. Given to you. Dado a você. To lead your generation. Para liderar a sua geração. He who has the most knowledge leads. Aquele que tem mais conhecimento se torna o líder. We have the best knowledge, so we lead. Aquele que tem nós temos o melhor conhecimento, então deveremos liderar. So we become the best husbands, the best pilots, the best farmers, the best citizens. Então deveremos se tornar o melhor esposo, o melhor farmacêutico, o melhor líder. The best wives. A melhor esposa. The best engineers, o melhor engenheiro, the best doctors, os melhores doutores, the best cameraman, o melhor because we have been with Jesus. Porque nós temos estado com Jesus. Receba, receba. They have been with Jesus. Receba em Jesus. How come they are so smart? Como que eles podem ser tão inteligentes? They be with Jesus. Eles estavam com Jesus. Wow. Puxa. I declare, this is your prophecy. Eu declaro, essa é sua profecia. This is your prophecy. Essa é sua profecia. This is your prophecy. Essa é sua profecia. Essa é sua profecia. Essa é sua profecia. You are leaving this conference. Você está saindo dessa conferência com uma profecia. Supernatural intelligence. Com uma inteligência sobrenatural. Because of your intimacy with Jesus. Por causa da sua intimidade com Jesus. Say hallelujah. Diga hallelujah. 1 Corinthians 2:9 says, for eyes have not seen, ears have not heard, neither has it entered into the heart of man, the things God has prepared for those who love him. 1 Coríntios fala que aquilo que não subiu ao coração do homem é aquilo que Deus preparou para ele. Isaiah 64 verse 4, it says, eyes have not seen, ears have not heard, neither has it entered into the heart of man, the things God has prepared for those who wait for him. Isaiah 64 verse 4. Isaiah 64 versículo 4. Isaiah 64 versículo 4. So if you love him, you are a candidate. Se você, let me read. Desde os tempos antigos ninguém ouviu, nem ouvido percebeu, e olho nenhum viu outro Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Say hallelujah. Diga aleluia. 1 Corinthians 2:9. 1 Coríntios 2:9. 1 Coríntios 2:9. Todavia, como está escrito, olho nenhum viu, ouvido nenhum ouviu, mente nenhuma imaginou o que Deus preparou para aqueles que o amam. Love the Holy Spirit. Ame o Espírito Santo. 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 Wait upon him. Wait upon him. Espere nele. Spend time with him. Gaste tempo com ele. And he will give you. E ele te dará. Knowledge you never learned. Conhecimentos que nunca estudou. He will show you. Ele vai lhe mostrar. The best way out. A melhor saída. He will make you smarter than your generation. Ele vai fazer você mais esperto do que a sua geração. I release you into this anointing. Eu libero você nessa unção. Lift up your hands. Levante as suas mãos. I release you into this anointing. Eu libero você nessa unção. I release you into this anointing. Eu libero você nessa unção. It's time for a new glory. É tempo para uma nova glória. It's time for a new glory. É tempo para uma nova glória. It's time for a new leadership. É tempo para uma nova liderança. Receive power. Receba poder. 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 In the Holy Ghost. No Espírito Santo. Receive power. Receba poder no Espírito Santo. Receba poder no Espírito Santo. Receba poder em nome de Jesus. Receba, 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 receba poder. Jesus. Jesus. Shall we stand? Shall we stand? Levantar, vamos nos levantar. I need a little volume. Okay. Lift up your hands. Levante as suas mãos. My goodness. Meu Deus. My goodness. Meu Deus. At the count of 5. Quando contar até 5. Say I receive. Você vai falar eu recebo. Receive knowledge from God you have never learned. Receba conhecimento de Deus que você nunca aprendeu. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5, receba! Receive knowledge conhecimento from the Holy Spirit, do Espírito Santo, you have never learned. Que você nunca estudou. 1, 2, 3, 4, 5, receba! Receive a new mantle. Receba novo manto. Of knowledge you have never learned. De conhecimento que nunca estudou. A new mantle of leadership. Novo manto de liderança. A new mantle of consecration. Novo manto de consagração. A new mantle of hunger for God. Novo manto de fome para Deus. 1, 2, 3, 4, 5, receba! Receive a higher vision than before. Receba uma visão superior do que você tinha. Do Espírito Santo. 1, 2, 3, 4, 5. Receba. Receive a new sensitivity and hearing the voice of God. Receive 1, 2, 3, 4. Receba nova sensibilidade e ouvir a voz de Deus. 1, 2, 3, 4, 5. The Bible says, a Bíblia diz, out of your heart comes the issues of life. Do seu coração saem os desejos da vida. So your heart is an incubator. Então o seu coração incuba. Recebe. May the Holy Ghost put in your heart. Que o Espírito Santo coloque no seu coração. Things you have never comprehended before. Coisas que você nunca entendeu antes. Higher than your revelation. Superior do que a sua revelação. 1, 2, 3, 4, 5. Receba. Thank you, Lord. Obrigado, Senhor.